Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou mostrar aqui uma coisa que minha amiga fez, a Agatha. Então, é tipo uma casinha, né? Divertido. Gente, eu gosto da minha skin, achei ela bonita. Tem lá opções aqui, peraí que eu não consigo mexer assim. Pode assim, ó. Eu fiz a decoração, mas porque não deu pra fazer tão bonito assim. Ó, gente. Que música é essa? Não me toca. Ah, aí que tem um quartinho, né? Tem um negocinho assim pra você, tipo, estudar, né? Computador, pra jogar de perto, né? Tá? Ó, agora. Aqui, ó, é a casa. Gente, aqui tem tipo uma portaria. Ó, tipo uma casinha da árvore. Tem tipo uma portaria. Eita! Desculpa aí, gente, ó. Aqui, ó. Tem um computadorzinho pra ele ver, tipo, vamos pesquisar, vamos ver aqui se tem alguém. Ladrão, tem um ladrão. Entendeu, gente? Aí aqui, ó, tô vindo pra cá. Ó, e tem jardinzinho. Tá vendo que bonitinho? E mais pra frente, eu vou fazer assim, na verdade, hoje, eu vou fazer mais um caminho. Não, hoje não. Mais pra frente, eu vou fazer um caminho assim, ó, pra ser a piscina. Aí, tipo, você cai assim, entendeu? Então, gente, esse foi o vídeo. Foi bem curto mesmo, gente. Foi 1 minuto e 50 e alguma coisa. Mas, gente, fazer o que, né? Então, tchau, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. E se inscreva no canal. Tchau.